não sabia que meu irmão não tinha pagar a faculdade. Esse era o meu lugar. Deu tanta raiva. É, eu era, porque agora é do Thiago, sabia? Esse é o Thales. Mas não tá mais lindo. Essa é a Thales. Tá achando que eu tô aqui brincando, fazendo... Esse é o Júlio. E esse é meu pau!